Oi, pretinha, sai da frente. Então, galera, hoje eu vou estar fazendo um vídeo de construção aqui, tá? Tá me comendo aqui. Então, eu vou construir uma casa, tá? Pra minha gatinha. Que a gatinha aqui é Nico, tá? E tem um cachorro aqui, tá? Cachorro. Ela quer fugir. Então, vocês vão precisar de um cachorro. Um gato, tá? Dá licença. Uma caixa, na verdade, duas caixas, tá bom? Um Caio. Um estilete. Uma cola quente. Um Durepoque desse aqui. O controle não precisa não, tá? Uns pedaços de papelão pra remendar a minha horrível performance como arquiteta, tá? Eu agora vou fazer o vídeo, tá? Eu já esqueci de falar também que vocês vão precisar do triplex, tá? Triplex pré-pronto, que eu não mostrei como é que faz, mas aí o problema é de vocês, tá? É só vocês pegar um monte de caixa, medir o tamanho do seu gato e cortar uns buracos pra ele passar, entendeu? Então, agora eu vou começar a construir, tá? Oh, Ava. Je sais, tu sors encore ce soir. Ces bras t'attendront dans le noir. Plus fort qu'hier. Au bar, oh, aveugle. Tu crées l'envie sur ton passage. Tu hurles sous tes airs de Paname. Galera, eu vou mostrar aqui como é que ficou, tá bom? Ficou um apartamento mesmo,
tá? Tipo, ela já tinha um triplex, eu só incrementei umas paradas, tá? Tipo, fiz uma marquise aqui, como vocês puderam ver. E... Pretinho, você dá uma licencinha? Obrigada. Fiz aquilo ali que eu não sei muito bem o que que é, tá? Eu te amo, preta. Eu te amo. Tá? Então, é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo diferente, tá? Então, bye bye, so long, farewell, see you soon.